casa do Rex. Aí, o que que aconteceu aqui? Vou jogar fora, por favor, Charles. Obrigada. Vamos lá, galerinha da sala, deixa o brinquedinho na mesa e vamos preparar a mãozinha assim, ó. Vamos? Isso! Vamos, Tereza, senta aqui com a tia Jojo, vem, para fazer a oração. Todo mundo junto, repetindo com a tia Jo. Querido Papai do Céu, queremos te pedir que abençoe o nosso dia. Abençoe mais uma aulinha. Que o Senhor possa nos guardar e nos proteger. Assim com os nossos familiares e com toda a nossa escolinha. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Boa tarde para você. Que a paz de Deus continue. Obrigada, tia Rosa. Boa tarde para você. Ah, mais uma vez fica fraquinho. Quem é Yolanda almoçou tudo? Quem é Yolanda almoçou tudo? Boa tarde! Ih, que boa tarde bonito. Vamos mais uma vez para animar? Boa tarde, tia, boa tarde. Vamos lá, Clara. Boa tarde pra você. Que a paz de Deus contigo esteja. Boa tarde pra você. Boa tarde, Maria Clara, como vai? Ih, dormiu? Você tivesse dormido? Vamos lá. Boa tarde, Maria Clara. Como vai? Tudo bem. Boa tarde, Maria Clara. Como vai? Vamos lá, Maria Clara. Faremos o possível. Bons amigos. Boa tarde, Maria Clara. Como vai? Ih, vou fazer coxinha virtual, Maria Clara. Vou fazer coxinha, Maria Clara. Boa tarde, Maria Alice. Como vai? Tudo bem. A nossa amizade nunca sai. Nunca sai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, Maria Alice. Como vai? Tudo bem. Agora, galerinha aqui. Boa tarde, turminha do Pré 1. Como vai? Todo mundo. Os online também. Tudo bem. A nossa amizade nunca sai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, turminha do Pré 1. Tudo bem. Tá. Eu sou Pré 1 também. Também? Que legal! Você tomou a vacina? Muito bem! Isso nem aí, chorei, você viu? Não chorei! Você não chorou? Parabéns, corajosa! Eu também, quando tomei a minha no bracinho, eu não chorei. Isso eu aí, tomei lá bem. Pertinho na Barabara. É? Que legal, hein? Que bom! A vacina é muito importante para nos proteger, né? Se falta muito. Falta uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Nossa, falta tudo? Muito fascino. Olha, gente, quem chegou, Maria Alice? Olha, Maria Clara. É Isabela. Isabela. Boa tarde, Isabela. Boa tarde, Isabela. Tudo bem? Oi, Isabela. Oi, lindona. Vamos cantar a musiquinha do Boa Tarde com a Isabela também? Oba! Boa tarde, Isabela. Como vai? Tudo bem? A nossa amizade nunca sai. Nunca sai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, Isabela. Como vai? Tudo bem? Ei, tudo bem, gatona.
Já estava me sentindo a sua falta aqui também. Agora só falta a Laurinha. Ela deve entrar daqui a pouquinho também. Então, meus amores, vamos cantar uma musiquinha? Maria Alice, escolhe uma musiquinha aí pra gente. O Tomatinho. Oba, então vamos lá. Vamos cantar a música do Tomatinho? Tomatinho verde. Todo mundo ajudando a Tia Jô. Pela estrada. Isso, Maria Alice. Grande. E o tomatinho magro. Ketchup virou, ketchup virou, ketchup virou. Mais uma vez, Maria Alice. Tomatinho, todo mundo. Pela estrada rolou. Pelo caminhão grande. Esmagou o tomatinho. E agora? Muito bem! Maria Clara, só um minutinho, Sofia. Vamos cantar a música. Vamos lá. Maria Clara, escolhe uma musiquinha pra gente cantar nesse comecinho. Oi? Mamãe Aranha! Dona Aranha? Então vamos lá, galerinha. Vamos cantar Dona Aranha. Dona Aranha subiu pela parede, pela chuva forte, e a noite já passou a chuva. O sol já vem? Dona Aranha continua subindo. Ela é bem mais desobediente. Sabe, sabe, sabe. E nunca sabe. Vamos lá, Maria Clara, mais uma vez. Dona Aranha subiu a parede. Veio a chuva forte. E a derrubou. Já passou a chuva. Ela é teimosa, é desobediente. Sobe, sobe, sobe. Contente. Muito bem. Isabela, agora é sua vez de escolher uma musiquinha pra gente cantar. É. Olha aí, Isabela. É, escolhe. E você está contente? Ah, então vamos lá. Mas antes eu quero saber, quem está contente aí, levanta a mão e diga eu! Oba! Está todo mundo animado? Muito bem. Então vamos lá. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, quer mostrar para toda a gente. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, bata o pé. Se você está contente, bata o pé. Se você está contente, quer mostrar para toda a gente. Se você está contente, bata o pé. Se você está contente, dê risadas. E que risadas lindas! Se você está contente, dê risadas. Se você está contente, quer mostrar para toda a gente. Se você está contente, dê risadas. Se você está contente, estale os dedos. Isso! Muito bem! Se você está contente, estale os dedos. Isso! Se você está contente e quer mostrar para toda a gente. Se você está contente, estale os dedos. Se você está contente, mande beijos. Se você está contente, mande beijos. Cadê os beijos? Isso! Se você está contente e quer mostrar para toda a gente. Se você está contente, mande beijos. Se você está contente, dê um abraço. Manda um abraço, manda um abraço. Isso!
Se você está contente, mande um abraço. Que delícia! Se você está contente, quer mostrar para toda a gente. Se você está contente, mande um abraço! Se você está contente, grite viva! Viva! Se você está contente, viva! Grite viva! Viva! Uhul! Se você está contente, quer mostrar para toda a gente. Se você está contente, grite viva! Viva! Muito bem, que galerinha animada! Oba! Gostei de ver, hein? Arrasaram! Pode beber um pouquinho de água igual a Isabela, ou pode deixar uma garrafinha de água aí pertinho de vocês também, se preferir, tá bom? Já cantamos bastante, né? Tá todo mundo animado aí do outro lado, muito bem! Isso, quem quiser pode deixar a garrafinha de água aí do ladinho, tá? Pra quando bater a sede, é só beber, tá bom? Ou pode pedir pra tia pra se retirar da salinha virtual e beber um pouquinho de água ao banheiro, tá? Não tem problema não, tá bom? Então vamos lá, vamos começar a nossa aulinha. Já começamos, né? Agora vamos dar continuidade. Tá todo mundo animado. Agora, quem está animado também, adivinha quem apareceu aqui de novo? É um amiguinho que teve ontem aqui. Quem estava na aulinha soube. Quem não tá vai conhecer agora. É um bichinho feroz. É o rei da floresta. Leão! Será que é o leão? Sim. Ih, mas ele hoje tá tímido. Não quer nem aparecer aqui. Ai, vamos contar até um, dois, três e chamar o leão? Um, dois, três e... Oi, seu leão! Boa tarde! E boa tarde pro leão, não? Boa tarde, leão! Boa tarde! Seu leão, eu fiquei sabendo ontem que a turminha aprendeu a letrinha do seu nome, a letrinha do leão. Qual é a letrinha do leão? Vocês lembram? L. Vocês lembram? L. Eu lembro. Muito bem. Quem não estava... L. Quem não estava ontem na aulinha, tia Jo vai mostrar de novo a letrinha L. Espera aí, o seu leão vai procurar as patinhas dele. Vamos lá. Olha aqui as patinhas do seu leão. Seu leão, mostra pra gente essas patinhas que tem a sua letrinha. Quero ver. Deixa eu pegar um durex pra botar a patinha do leão. Só um minutinho. Que eu já vou. Vamos lá. Meu Deus, grudou aqui na folhinha. Vamos lá. Olha a primeira patinha. Mostra aí, seu leão. Olha a letrinha L. Usando a roupinha cursiva. Que legal, seu leão. Deixa a marquinha da patinha aqui com a letra L. É. Ah, a letra L tem roupinhas? Tem. Ela adora trocar de roupinha, não é verdade? É verdade. Isso. Tem a outra roupinha L minúscula, só que é de imprensa. Essa a gente encontra na rua, nas embalagens dos alimentos, vocês sabiam? É. E tem na parede, na rua, em vários lugares. Na teclinha... Quando a gente vai digitar, também aparece esse L no livro. Isso, um monte de lugar. Ih, mas espera aí. Esse leão tem mais patinhas. Oba! A letrinha L tem mais roupinhas. Agora, tem. Essas são as minúsculas. Ó, galerinha que tá na sala, as minúsculas. Agora vamos conhecer a maiúscula. Tem mais, seu leão. Espera que seu leão vai pegar mais aqui. Qual que é, seu leão? Me mostra aqui para eu mostrar para os meus alunos a outra roupinha da letrinha L, do leão. Vamos ver. É leão.
É do leão. É o L, só que o L usando a roupinha maiúscula. Olha que legal! L de quem? Lavínia. L de E Laura. Lara também. Isso da Laura, né? Maria Lavínia, né? Lavínia, mais alguém na salinha? Não, né? Só a Lavínia. O L, olha que bonito! Mas o L maiúsculo também gosta de usar outra roupinha. Vocês sabiam? Ah! Olha aqui a outra roupinha do L. De imprensa. Essa tem no teclado do computador, do tablet. Da TV também tem? Da sua? E Tem? tu Que tem o meu legal! tablet também. O Tem seu o também, tablet, Maria. Que tem mesmo. bacana! Que legal! Olha só, gente, a primeira letrinha do nome da Laura e da Lavínia é Maria Lavínia. Então, o segundo nomezinho da coleguinha aqui da sala também começa com L. Vocês conhecem alguma outra pessoa que começa com a letra L? Pode Eu não pedir ajuda conheço. à mamãe. Pode pedir ajuda à mamãe, tá? Se não conhece, a tia Jo também não conhece mais ninguém com a letrinha L, só Eu da não conheço, salinha. não. Ah, eu conheço outra pessoa que tem L maiúsculo. Eu vou dar uma E Lara? pista para vocês. Eu É, Lara começa com L maiúsculo. Eu vou dar uma pista para vocês. Aqui na nossa escola, nós temos uma tia muito legal, que é uma tia que também começa com a letra L, o nome dela. Não, tia Rosa ainda. Tia Rosa é outra letrinha especial também. Já, já a gente vai conhecer. Olha ela aí, boa tarde, Laura. Tudo bem? Boa tarde. Olha, Laurinha, olha quem apareceu aqui hoje. Você conhece essa letra? L L de quem? Laura. L de Laura. Muito bem, estávamos falando de você, esperando você entrar. Olha que legal! Hoje o seu leão, ele trouxe mais roupinhas da letrinha L. Posso dar bom dia pro senhor Leão? Bom dia, senhor Olá, Laurinha. Então, a tia Rafa ontem mostrou para vocês a roupinha minúscula, a letrinha L minúscula. E hoje o seu leão trouxe outra roupinha da letrinha L, o L maiúsculo. Deixa eu contar para vocês uma coisa, um segredo. Aqui na escola tem uma tia muito legal e o nome dela começa com a letra L. Ó, ela é loira, tem cabelo comprido. Quem Tia é ela? Rosa. Não, tia Rosa é outra letrinha especial, viu? Fala que tia Rosa é outra letrinha. Tia Loura, menina, começa com L. Você sabia? É, ela mesmo, Isabela. Então, meus amores, o que nós vamos fazer agora? Nós vamos pegar a nossa folhinha. Olha esse. Oi, pode falar. Quem foi que chamou tia Jo? Ninguém chamou tia Jo? Então vamos lá, vamos pegar a folhinha do amiguinho Lucas. Lucas, fica aqui, seu leão. O Lucas também começa com L. Olha o L aqui do nome do Lucas. Isso. Tem? Aí começa com L. Vamos fazer, sabe o que agora? O movimento da letra L. Tia Jo vai passar o dedinho no L maiúsculo e vocês também vão acompanhar. Ó, começa sempre da bolinha. A bolinha é nossa Nossa amiga. amiga, ele só quer o Nosso nosso pé. bem. Comece da bolinha e comece. Mestre, tu bebê. Então vamos lá. Coloca o dedo aí na bolinha da letra L maiúscula. A galerinha da sala, eu já vou dar a folhinha. Vamos lá.
Subiu, desculpa. Desceu, ó. Presta atenção na voltinha, Laurinha. Desceu, subiu, escorregou e fez a perninha. A tia vai fazer mais uma vez. Todo mundo prestando atenção no movimento da letrinha L maiúscula. Ó. Curva. Desceu. Olha a voltinha. Subiu. Escorregou e fez a perninha. A gente vai fazer com cola colorida? Foi. Aguarda só um minutinho. Quero ver se todo mundo já conseguiu aí fazer com o dedinho primeiro. Eu já consegui. Ah, ok. Isabela conseguiu? Faz só o dedinho de joinha, assim, pra tia. Ótimo. Maria Alice conseguiu? O L maiúsculo? Eu consegui também. Eu vou fazer o dedinho de joinha. Eu consegui! Isso. Ótimo. Maria Clara, quer ajudinha aí, Maria Clara? Conseguiu? Faz o dedinho de joinha se conseguiu. Passa o dedinho. Ótimo! Agora vocês vão tentar o Lucas. Que é esse amiguinho aqui, a turminha da sala. Vamos pintar somente o Lucas, que começa com a letrinha L maiúscula, tá? Caprichem aí na pintura do Lucas, deixem ele bem bonito, tá? E já já a tia Jo vai retornar pra gente fazer o L, tá bom? Tá todo mundo, hein? Capricha, tá bom? Oi, vamos pintar o Lucas. Oi, Nani. Oi, Laurinha. Ah, tá falando com a coleguinha? Vamos a gente acabar primeiro. Ganhar. Isso, já tô voltando. Vou esperar vocês pintarem o Lucas, tá? Se perder, Capricha aí. Já, sem eu vou ganhar. O problema é assim. Agora é o casaco. Pintado. Pintão de preto. É, Ei, Laurinha, você sabe que eu ganhei? O que é, Maria Alice? A máquina de lavar a roupa na boneca. Na Barbie? Eu comprei a branca. E você vai escolher a rosa, né? É, rosa com preto. Rosa com preto? Mas não Sim. tem rosa com preto. Só tem rosa. E tá bom, vai ter que ser rosa. Tá? A loja de brinquedo é muito longe, só pertinho. É pertinho aqui, ó. Eu vou no Brasil, no Porto Novo. Tem que limpar, entendeu, Laura? Que? Você meter no... Maria Alice, você sabia que eu moro no Porto Novo? Oi? Você sabia que eu moro no Porto Novo? Aham. Uhum. E você? Eu moro no Brasil. Eu moro? Claro, eu sou. Oi? Eu moro com um bandê. Tá bom, Maria. Viu que eu moro? Eu moro nessa casa. A minha casa é muito maior. É mais a maior que eu. Ela é muito maior, mas ela é um pouquinho maiorzinha, maior, pequenininha, mas porque a casa da minha avó é grande demais. Aí a gente tem a nossa casa é pequenininha, mas ela também é grande, um pouquinho grande. O telhado na minha casa é grande, Maria Alice. Tia Luciana.
Pode. Você tem duas. Tá ligado? Não, ninguém. Ah, eu não sei. Agora ela saiu. Agora ela não vai te ouvir. Vamos lá voltar. Quebra. Não comeu essa comida, né? Não comer, agora tá de coisa, né? Você não olha. Amanhã você vai acordar cedo, não vai acordar tarde mais não. Nossa, mãe, eu beijo. Tá comendo? Boca cheia. E aí, meninas, estão caprichando a pintura do Lucas? Ah, muito bem. Isso aí. Caprichando, hein, meninas? Isso aí. Alguém me mostrou o desenho? Maria Clara, foi você que mostrou para o professor o desenho? Não? Ah. Muito bem, Isabela. Arrasou. Adorei o Lucas, viu? Olha. Ficou muito bonito. Olha, isso aí.
Muito bem, Laura. Adorei o Lucas. Ficou muito bonito. Isso mesmo. Ó, Laura. É, só um minutinho, tá? Vamos esperar as outras coleguinhas, tá bom? Eu já sei fazer o movimento com a minha letra. É, vamos esperar só mais um pouquinho as outras coleguinhas terminarem, que a tia Jo vai fazer junto com vocês o movimento, tá? Na letrinha L maiúscula da Laura. Né, Laurinha? O L de Laura. Tia Jo, posso falar uma coisinha? Pode. O que, é para fazer com esse kitzinho aqui na sexta-feira? Calma, calma. Isso aí é só para outro dia. Eu pensei que era para hoje. A gente pode usar hoje também. Tem problema não. A gente faz alguma atividade bem legal. Depois te ajudo conta, tá? Tá bom? Tá ok? Tá bom. Ok. Então... Oi, quem chamou Tia Jo? Ó, enquanto acho que tem coleguinha pintando, olha só o que mais a Tia Jo trouxe para vocês. Tem o nome da Laura, que começa com L maiúsculo, né, Laura? Eu sabia de um amigo do meu irmão começa com a letrinha L? Qual o nome dele? Conta pra gente. Léo. E Léo, que legal. Também começa com L maiúsculo. Que bacana, Laura. Ó, aqui também tem o Luiz. Ó, Luiz também começa com L maiúsculo. Luiz. O Lucas, que a Tia Jo mostrou para vocês. E a Lara. Foi você que falou o nome, né, Maria Alice? Ó. Também meu pai com L maiúsculo, viu? Meu, Lá. Meu pai também é... Sim! Essa com a outra L. Sim! É, conta aí pra Tia Jo. Mas o meu pai também começa com essa L aí. Ah, legal! Sim. Oi, Isabela! Sim! Oi, Isabela, pode falar. Olha, eu conheço uma pessoa que começa com letra L. Conhece, me conta, conta pra gente. Fala aí pra gente. Luciana. Qual o nomezinho? Essa é a Luciana aí. É Luciana. Luciene, que legal, Isabela. Depois você conta para ela que o nomezinho dela começa com a letra L, que você aprendeu na escola. Que bacana, hein? Que máximo. Muito legal, né? Que legal. Quem souber de mais algum nomezinho, pode contar aqui para nossa turminha, tá? Pode contar, muito bem. A Lara, ele tem L também. Ela é L. É assim, ó. Que ela tem. Ah, o L de imprensa. Muito bem, Maria Clara. O Lucas ficou lindo. Que capricho, hein? Muito bem. Podemos fazer um movimento do L, então, com a cola colorida? Oi, Maria Clara. Que lindo, lindona. Deixa eu tirar o leão rapidinho. Para eu colocar na sacolinha. Então, vamos lembrar mais uma vez o movimento do L? Sim! Então, vamos lá. Ó, a tia vai lembrar mais uma vez o movimento do L maiúsculo. Aí depois vocês vão fazer com a cola colorida, tá? Vamos lá, ó. O dedinho lá na bolinha. Vamos lá, todo mundo prestando atenção. Curvinha. Desceu. Olha a voltinha. Ó, ó, embaixo. Em cima, escorregou. Puxou a perninha. Agora eu vou pedir ajuda dos adultos, quem puder, claro. Colocar um pouquinho de cola colorida.
tá? Eu vou pedir pra minha mãe essa, abrir essa cama. Isso, um pouquinho assim, ó. Vai colocando os pinguinhos, tá? Depois, as nossas princesas, tá? Vão passar com a pontinha do dedo dentro da letrinha L. Essa atividade é muito importante para que antes eles consigam fazer com lápis, tá? Então, vamos treinar com a cola colorida. Deixa o adulto ajudar vocês, tá? Isso, deixa o adulto ajudar. Isso. Pode deixar ela fazer com vocês, não tem problema não. Que ela quer participar. Isso, devagarinho, Maria Clara, ajuda aí. Isso, deixa eu te ajudar. Isso, muito bem, princesa. Isso aí. Tô gostando de ver, hein? Vou botar aqui. Isso. Pode passar a cola colorida, fazendo o movimento correto da letrinha L. Deixa eu te fazer com esse aqui, então. Fazer também, junto com vocês. Ih, gente, cola aqui não quer sair. Olha Pronto, eu já acabei. Deixa eu me alegrar. Logo, logo você vai passar. Diferente. Estou entrando. Guarda. Começo. Muito bem, Maria Alice. Desculpa, o microfone da tia Jô estava desligado. Muito bem, que capricha, hein? Isso aí. Agora, tia Jô, eu já botei a cola colorida na minha folha. Agora eu vou fazer o movimento, ó. Sem tirar o dedinho, ó. Pronto, já fiz o meu. Ó. Letrinha L maiúscula. Muito bem. Ó, a galerinha da sala também já fez. Que bonita. Letrinha L maiúscula. Isso. Quem já acabou, coloca a folhinha no cantinho aí de casa para que possa sentar, tá? Lindo, Maria Alice! Parabéns! Muito bem, Maria Clara! Arrasou! Muito bem! Tem uma massinha dentro. Muito bem, meus amores. Quem já acabou pode limpar o dedinho, lavar o dedinho, tá? Pode limpar o dedinho. Vou dar esses segundinhos pra gente limpar os dedinhos, tá? Isso. Pronto, eu já limpei o meu dedo. Ok. Agora sim podemos pegar a massinha. Agora podemos pegar lá no kit de vocês, tem a massinha. Tia Jô mandou, tia Rafa. Muito bem, Laura. Arrasou, que capricha, hein? Ficou lindo. Ótimo, que legal. Enquanto vocês estão pegando a massinha aí do kit de vocês... Eu já até peguei. Ótimo. Enquanto vocês estão aí pegando a massinha, a tia Jô vai pegar aqui também para mostrar para vocês, tá? Só um minutinho que eu já estou retornando. Meu nome é Dana Bia. Tira tudo do lugar.
Laurinha. Eu vou te dia quando você vai sair para eu amassar a massinha. Porque a massinha estava muito durinha. Olha aqui, Laura, minha massinha, minha aqui, ó. A minha é... Já pegar, ó, pode pedir para a Duta ajudar vocês a abrir a embalagem. Eu já peguei a minha massinha, escolham uma massinha. Enquanto isso, vocês vão treinar a letrinha L. Nós podemos fazer, ó, qualquer roupinha da letrinha L. Podemos fazer isso aqui, ó. Acho que vai ser mais prático para vocês, ó. Uma roupinha maiúscula que nós aprendemos hoje. Uma roupinha de imprensa. Vamos ter que, ó, vamos ter que primeiro amassar. Vamos ter que fazer uma cobrinha bem grande. Bem grande com a massinha. Vou fazer, eu fiz, ó. Eu fiz aí. É, vai fazer, vai chegando, ó. A tia Jo não tem como fazer na mesa para mostrar para vocês. Mas vocês vão fazendo na mesa, igual a Maria Clara. Isso, vai esticando na mesa. É porque a tia Jo não tem como mostrar a mesinha aqui. Isso. Deixa ficar uma cobra, tipo uma cobrinha, bem grande assim, ó. Vai fazendo na mesa, vai esticando na mesa. É mais fácil. Fica cobrindo bem assim, ó. Agora vocês vão separar essa... Parece uma cobrinha, né? Oh! Agora vocês vão separar em dois pedacinhos, ó. Olha esse pedacinho guardado. Isso! Vou fazer... Vocês vão fazer na mesa. Mas a tia Jo vai fazer aqui no quadro, tirar aqui a atividade. Ó... Eu vou botar aqui no quadro, porque não tem como te fazer botar na mesa para vocês olharem, tá? Botar um pedacinho. Eu sei de fazer! Já botaram um em pé, coloca aí na mesa. Sim. Isso, Laura. E o outro pedacinho, esse tem que ser um pouquinho menor, tá? Lindo, Laura, parabéns! Eu fiz vermelho. Isso aí. Isso. Opa, Maria Alice. Isso, Maria Alice. Agora, o outro pedacinho, vocês vão colocar na parte de baixo. Pronto. Fizemos a letra L. Maiúscula. É. Quem quiser, pode tentar fazer as outras roupinhas, tá? Não tem problema. Pode fazer cada um dos seus jeitinhos. Agora, eu vou fazer aquele cabinho grandinho. Pode fazer do jeitinho de vocês, ó. Tem essa outra roupinha de imprensa, que é a minúscula. Ó, deixa eu juntar os pares aqui, ó. A minúscula e a minúscula usando roupinha de imprensa. Muito bem, Maria Clara. É só chegar... Isso, mãe. Olha a minha outra letrinha. Ai, muito bem, Maria Clara. Arrasou. Tia Jo. Muito bem, Laura. Agora vamos fazer a outra. Muito bem, Isabela. Arrasou, hein? Daqui a tia já tá vendo. Ah, desmontou? Isso, que legal, oh. Isabela. Isso aí. Olha, vocês conseguiram. Já muito bem. Ó, então vocês podem fazer outra coisa usando as duas massinhas. Vocês podem fazer algum objeto que começa com L. O que, que vocês acham? Mas, ó, é cada um fazendo do seu jeitinho. Tia Jo, eu não consigo. Não. Consegue, sim. Cada um vai fazer alguma outra coisa diferente. E começa com L. A família pode ajudar, tá? Lembrando, é uma atividade para ser divertida, para brincar. A família pode ajudar, tá bom? E já, já, Tia Jo retorna. Enquanto vocês pensam que vocês vão fazer bem legal com a letra L, Tia Jo vai dar atividade aqui para a turminha da sala, tá? Vou deixar esses tempinhos aí, esse tempinho para vocês pensarem. A família pode ajudar, tá? É para brincar mesmo, botar a mão na massa, trabalhar a coordenação motora, isso aí. E é trabalhar a criatividade. Muito bem. Isso. A outra letrinha L, do seu nome. Tá bom, mãe. É agora? É? É. Eu
Samana. Eu fiz uma laranja. Eu só tenho uma. A letrinha L, assim. Hoje que eu não trabalho minha aula. Posso pegar o outro? Pode assumir, tia, né? Pode sim. Vai lá. Oi? Vai, Bela, vai lá. Não tem problema, filha. Pode brincar depois, tá? Deixa eu ver, pode brincar. Não, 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 vai. Vamos fazer essa daqui agora? Fazer assim? Faz mais assim. Peraí. Vai. Bota junto, peraí. Posso pegar outra? Faz mais assim. Pode. Sim. Uhul! Uau! Isso, agora você faz assim. Faz assim. Assim, a voltinha. E assim. Viu? Que linda! Gostou? Aqui. Isso. Viu? E a mesma cor, olha, que você fez. A mesma cor da outra coisa, viu? Esse que eu viu? Queria na rainha. Ah, tá, entendi. Você quer fazer isso? Você estava vendo se estava favor. Pra quê? Pra ver. Pra quê? Eu queria ter marcado do colégio. Eu tinha que ter marcado do colégio. Não entendi. Deve ter marcado do colégio. Ah, não, deixa. Fica muito apertado. Isso aí fica mais folgadinho. Não, do colégio fica mais fofo. Né? Isso é muito apertado. Não, esse mesmo. Oi, Laura. Eu vou fazer uma laranja. Eu vou fazer vários pedaços de laranja. E você quer? Eu abro o microfone. Eu vou fazer também uma laranja. Eu vou fazer assim mesmo. Olha, você, Laura. Ó, eu vou fazer várias bolinhas. E aí, se você quer fazer comigo, eu vou fazer de massinha amarela. Olha a minha, ó. A minha amarela. Olha. A minha é laranja. Vamos competizar. Quem ganhar, se você ganhar comigo, vai ganhar. Tá. Dois. Aqui, tia Belina. E aí, lindonas?
E aí, o que, que vocês prepararam aí pra tia ver? Eu fiz a letrinha L dessa daqui, ó. Cadê? Eu já tinha aqui. Ai, que legal, Laura. Muito bem. Mari, olha, o que, que será que a Maria Clara fez? Conta aí, Maria Clara. Maria Clara, fala aí, Maria Clara. Ah, um lápis? É? Que legal, um lápis. Muito bem, Maria Clara. Parabéns à família. Isso aí. Laurinha, e você, Laurinha? Você quer falar alguma coisa? Ainda eu pra eu fazer minha daranja. Pode fazer que eu volto em você e você me mostra. Mostra pra turminha, tá bom? Tá bom. Tá bom? Você, Maria Alice, tá fazendo? Fazendo. Tá bom. Eu fazendo a laranja. E agora, vou fazer... Muito bem. Que legal, Laura. E Isabela, já fez ou tá fazendo? Mas eu vou deixar aqui, ó. Isso, que bacana! E aí, Isabela? Já fez, Isabela? Tá fazendo ainda? Vou fazer uma laranja. Não, eu já ganhei. Você tem uma explicadinha também, pra ligar. Ah, então tá pronto. Beleza. Vou fazer uma... Pode fazer com calma, que dá tempo. A gente tem alguns minutinhos ainda. Calma. Essa atividade é para brincar mesmo, para relaxar. Isso. Isso aí. Que legal. É, Maria Clara, se você quiser fazer uma outra coisa, você pode fazer também, tá? Eu vou cortar. Olha, Isabela fez o L maiúsculo. É isso, Isabela? Faz o dedinho de joinha aí. Pronto, cortei. Parabéns à família. Isso aí. Você, Maria Alice? O meu já tá pronto. Olha que legal, Maria Alice. Adorei. Parabéns, viu? Eu já vou te dar para você pintar as maçãs. Já vou te dar, Tetê. Muito bem. Gente, mas vocês estão arrasando a criatividade hoje. Isso aí. Tô gostando de ver. Tem mais alguns minutinhos. Dá para fazer outras coisas, tá? Pode desmanchar o que vocês fizeram e rio que Maria Flor, não dei não, né? Ô, Laurinha, olha. Maria Flor, né? Eu esqueci do dela. Olha que bonito a roda, lá. Oi, estou aqui. Alô, muito bem, Maria Clara. Parabéns para a família. Que legal, adorei essa lua. Parabéns, viu? A família continue se incentivando, isso mesmo. Aqui, Tetê, pega lá o seu lápis de cor na sua mochilinha, o seu. Você tem lápis de cor. Oi. Peraí, mãe. Só um minutinho, por favor. Mãe, eu não tô conseguindo botar o cabinho na laranja. Porque tá caindo toda a vez.
Minha laranja. Não, deixa eu abrir. Só abrir. Olha, tia Jo! Oi, minha linda! Olha minha laranjinha! Peraí, bota a laranjinha aí na frente do seu desenho. Ah, agora sim! Peraí, peraí. Ih, ah, agora eu tô vendo. O que você fez? Me conta. Eu fiz uma laranja. Que legal. Adorei, viu? Muito bem. Isso aí. Olha. Não, aqui. Muito bem, gente. Que legal. Adorei agora eu fazer essa atividade com vocês. Vou fazer um lápis. Vai fazer um lápis também? Ó, temos só mais um minutinho, tá? Antes da gente lanchar, tá bom? Caprichem aí pra mostrar pra tia Jô, tá bom? Tá bom. Tim. Minha mão vai explodir na frente. Vou ter um pouquinho de... Quero ver todo mundo caprichando. Mãe, sabe o que eu vou fazer? Uma massa de pizza. Eu também vou fazer a massa de pizza. Vou fazer uma massa de pizza. Mãe, mãe, eu vou fazer uma massa de pizza. Quando é criança, na massa na pizza. Pronto, um lápis. Eu vou fazer ele de curso. Espera, tia Rosa, tá? Eu vou fazer a ponta dele, ó. Vamos lá. Quem já acabou? Eu tô quase acabando. Laurinha? Depois eu vou fazer uma massa de pizza. Ah, sim. Já, já tá chegando a hora do lanchinho, tá, meus amores? Vamos lá. A gente já tá indo. Olha, tia Jo, meu lápis. Peraí, coloca mais perto do seu desenho, que a tia Jo não tá vendo. Calma. Mais um pouquinho pro outro lado. Calma que vai se ajeitar. Calma. Ah, muito. Ó, quem já acabou? Ah, agora sim deu pra ver, Laura. É o amarelo? É. Ah, agora deu pra ver. Que legal, hein? Agora eu vou fazer minha pizza. A massa de pizza. Tá, vamos sair um pouquinho da letra L, né? É, vou fazer a letrinha M de navio. Ó, quem já terminou, pode guardar a massinha. Pede pra mamãe, por favor, botar no saquinho de volta. Se puder botar, né? Se der. Ou no recipiente fechado, pra que a massinha não resseque, tá? Quem puder, tá guardando o saquinho de novo. Ou outro recipientezinho que possa ficar fechado. Porque aí a massinha dá pra reaproveitar novamente, tá bom? Aí as nossas pequenas podem brincar com ela, tá? Deliciosa! É, a massinha vai ficar de brinde para vocês, tá? Para vocês brincarem quando vocês quiserem, tá bom? Tá bom! Aí vocês podem colocar a massinha, como a tia Jo falou, né? Num potinho fechado ou num saquinho, para que a massinha não resseque. Senão ela pode endurecer e depois não tem como utilizar, tá bom? É, ela é bem macia. É, porque essa massinha é nova, Chuchu. Ela é nova. E essa aqui, ó. Vocês gostaram da surpresa da massinha? Legal, né? Aham. Legal. Então, ó, quem já guardou a massinha pode lavar as mãozinhas, tá? E prepara o espaço aí pra gente lanchar, tá bom? Tá passando até um pouquinho da hora do lanchinho já, tá? Podem higienizar as mãozinhas, pode guardar a massinha. Mãe, já já a tia Jo vai retornar para fazer a oração antes do lanche, tá bom? Mas vai ter
tá. Agora, você tá assim rápido, eu vou arranjar um potinho pra você guardar. Tá bom, guarda essas massinhas também. Esses negocinhos, esse lá. E depois eu pego o outro lá. E aí, meus amores, cadê vocês? Cadê vocês? Vamos lanchar? Ó, temos até uma... Temos três convidadas hoje pro lanche da Maria Clara. O professor ia ajudar os amiguinhos pra lavar a mão. É? Vamos lá, turminha. Já lavaram as mãos? Já. Ótimo, vamos lá. Papai do céu, galerinha da sala, amanhã, papai do céu, muito obrigada pela nossa merendinha. Vou beber, pra ficar sozinho.
Estará retornando para nossa aula, tá bom? Ok? Ó, beijinhos! Até daqui a pouco, tá?